Gente, ficamos aqui bem no comecinho, que não tem quase ninguém, porque... Lá, lá, lá. Ai, meu Deus, meu Deus! Sobe, sobe! Sério? Ai, mãe, eu acho que é do Snoop, não é? Não. Ah, eu acho que é Diário de um Banana. Ai, eu acho que sim. Diário de um Banana? Tô. Então, gente, eu tô aqui bem no canto com a minha mãe. Cadê minha mãe? Mãe? Ela fica me segurando quando passa um balão. E a gente fica bem no canto porque olha isso, tá lotado. Olha isso. Não dá pra chegar nas esquinas. Passando, gente. Sim. Olha isso, como que estão as esquinas. Então, tipo, a gente tentou ir lá, mas eu tenho fobia de muita gente junta. Então eu falei, vamos ficar de fundo mesmo. E a gente filma. E a gente filma com a câmera mesmo da Zoom. Porque, gente, eu tenho muita fobia com um lugar que tem muita gente. Lá não dava nem pra se mexer. As pessoas estavam, tipo, subindo uma em cima da outra pra conseguir ver o desfile. E aqui tá passando uma banda. E esse daqui é o... Já faz 91 anos que eles fazem esse desfile de balões. No Thanksgiving, né? Hoje é Thanksgiving. E tem várias bandas, cheerleaders e dançarinas. E na frente da Macy's, que é a loja que organiza isso tudo, tem um palco e vai ter uma apresentação lá. E é isso, eu tô filmando aqui da lateral, a gente tá na 42. Aqui atrás de mim é a Times Square. E ali é na 6ª avenida, né, mãe? É. Acho que é a 6ª avenida que tá passando o desfile. Gente, é 10h44, ainda tá tendo desfile, mas a gente já vai embora porque a maioria das pessoas já tá indo e a gente ainda tem que pegar o trem pra voltar e tudo mais. Mas é isso, esse foi o desfile. Se eu conseguir achar umas fotos legais, eu vou pôr no final do vídeo pra vocês verem. Porque eu não fiquei num lugar muito bom, mas foi muito legal, é muito bonito. Tá passando uma banda agora, mas é isso. Dá oi, mãe. Oi. Muito frio. Tá muito frio, gente. Minha mão tá congelando. E é isso, a gente tá indo pra casa agora. Gente, já pegamos o metrô pra casa, ainda bem. Foi uma loucura, tava tudo interditado, tava muita coisa. Quando a gente passou na 35, a gente viu o balão do Bob Esponja, né, mãe? Mas a gente não conseguiu filmar. Eu parei pra comprar um Starbucks com copa especial de Natal, porque eu peguei as bebidas de Natal. Porque o Starbucks lançou, se eu não me engano, seis bebidas de Natal. E as bebidas quentes vêm nesse copinho muito fofo. E é muito legal isso, eu acho muito legal o Starbucks sempre lançar coisa relacionada ao feriado. É, o tema. E esse daqui é chocolate branco. É, cookies de chocolate branco com moça. Eu acho que é esse, o sabor eu não lembro. Mas tinha um que era com as bengalinhas de Natal, sabe? É muito legal os sabores. Mas eu peguei esse daqui pra não arriscar e só pra esquentar minha mão mesmo, porque eu tava com muito frio. Stand clear of the closing door. Gente, eu cheguei na casa do meu irmão. Eu sei que o vídeo ficou um pouco interrompido aí, porque eu achei que eu tinha me perdido no metrô, mas na verdade eles juntaram as linhas, enfim, deu uma confusão lá, mas enfim, a gente chegou aqui em Bayonne, tô na casa do meu irmão e a gente já vai começar a fazer os biscoitos. A gente comprou massa de biscoito, vamos fazer biscoitos
de tempo se inscreva pra gente. Esse é o peru, já tá marinando, pra gente colocar ele no forno às 4 horas. Enquanto a Duda faz os biscoitos. Tentando. Aê, saiu mais um. A folhinha de outono. Bom, gente, minha mãe vai desligar agora e vamos voltar quando a forma estiver cheia, porque isso dá muito trabalho. Olha que forno. E aí ela vai me ajudando a fazer. E aí, quando eu for pôr no forno, eu filmo de novo mostrando pra vocês como ficou os biscoitinhos. E a gente vai fazer biscoito, eu e minha mãe, e a gente vai ficar responsável pro pãozinho também, que a gente tem uma receita aí bem legal, que é bem típico daqui. E é isso aí, a gente vai fazer uma ceia hoje, né, de Thanksgiving, eu acho que eu não comentei. E vai vir uns amigos do meu irmão aqui, a gente tá na casa do meu irmão. O meu pai também vai chegar depois do trabalho. A partir da manhã a gente foi lá pra Nova York, que eu filmei pra vocês. E é isso, daqui a pouco eu volto mostrando. Já colocamos o forno pra esquentar. Colocamos 5 minutos, já tá quase... Ai, ficando quente ali. E essa daqui foi a forma, ó. Fizemos 6, 3 solaquinhos e 3 folhinhas de outono. Estamos usando essas forminhas, ainda tem isso daqui, eu acho que dá pra fazer pelo menos mais 6. Aqui é o peru que minha mãe já filmou, deixando marinar ele e às 4 horas vamos pôr ele. Né, mãe? Isso. Acabou de apitar o forno, que já esquentou. E agora a gente vai... Põe de assim, ó, filho. Virada assim? Isso. Cadê ela? Assim, tá bom? Isso. Agora programa 5 minutinhos. Esperar, é a hora que sair. A hora que estiver saindo, torcer pra não queimar e aí eu filmo pra vocês como ficou. Saindo, mais um, ó como ele sai. E aí a gente vai com o cortadorzinho e corta tudo de novo e aí eles ficam assim. Você acha que você consegue? Acho que sim. Vai, mãe, só põe. Só põe. Cuidado pra não queimar a mão. E vai expor a luva. Não. Fecha. É isso aí, ó. O peru tá no forno. 2 horas e meia de forno. Depois, vamos ver como que vai ficar. A gente tá pintando... os biscoitos. Minha mãe tá recortando os últimos ali. Que saiu. Né, mãe? É, tô dando uma cortada aí. Você corta melhor. Agora a gente vai começar a fazer o nosso salgado. Que é uma receita de pão. Que é uma das tradições aqui, né, mãe? Que a gente assistiu o vídeo. Biscoito, eu coloquei alguns... Eu resolvi só pintar os floquinhos de neve. As folhas eu vou deixar normal. Porque o biscoito sai com...
Ele é marronzinho e parece uma folhinha seca. Então eu só vou pintar os floquinhos de neve de branco. O nome da receita é Holiday Stuffing. Eu acho que é assim que fala. Aqui, ó. Holiday Stuffing. Eu vou deixar essa receita do pão que a gente vai fazer lá no, na minha página do Facebook. Então, se você ainda não curtiu a minha página no Facebook, tá na descrição o link. E eu vou deixar a foto de como vai ficar o pão e a receita lá pra vocês e o modo de preparo. Então, a gente vai fazer o caldo de vegetais. Começou a ferver. A gente comprou o caldo de vegetais. Isso. Esse daqui, do Groy. Coloca esses dois aqui. É quantos? Coloca esses dois. Tá. E vou continuar picando os legumes. Fala que você já picou aí, que foi a salsinha. A salsinha, o alecrim e agora o tomilho. A gente não achou fresco, vai colocar seco. O ideal é comprar o tomilho. É bom pra guardar depois, pra manter guardadinho, mas... Então a gente já picou a salsinha, o cheiro verde, o alecrim e o tomilho, que é um quarto de alecrim, um quarto de tomilho e meio copo de salsinha. Salsinha, né, filha? É. Você perguntar pra mim, você que conhece esses trecos. Agora eu vou cortar o... é aipo? Aipo. O aipo. O aipo é um copo, então um é bastante. Copo. É. Tudo cortado, os biscoitos tudo jogado pra aí. Aí os biscoitos aqui. E assim que tá um. Esse é um molho de vegetal. Molho de vegetal que depois a gente vai jogar aqui no pão. Depois que você misturar tudo por um tempinho, tipo uns 3 minutos, você espalha assim, né? Deixa bem misturadinho, espalha assim e deixa refogando aqui por um tempinho. E depois que refogar, é só você desligar o forno e deixar esfriar um pouquinho. Você corta a maçã em 4. Em 4. Isso. Eu sei. Depois que você cortar ela em 4, você tem que cortar ela em cubinho também. Mas você corta ela em 4 e não usa o miolo dela, deixa de lado. Você faz isso com 2 maçãs. Agora a gente vai fazer a mistura. E primeiro põe o pão numa vasilha bem grande, porque você vai misturar tudo. Aí você põe primeiro a maçã, as 2 maçãs que você cortou. Se você não for consumir, logo que você fizer, põe um pouquinho de limão pra maçã não ficar preta. Não empretejar. Depois você coloca essas amêndoas. Elas são muito boas. Põe. Pode jogar assim. É. Só joga, assim, ó. Bastante. Aquela... Que sabor.
é muito boa, então você só joga, só joga. Vai jogando assim, ó. Ó. Só joga. Só joga. Tá bom, né? Vou pôr mais. Mais? Se vocês gostam de castanha como a gente gosta, você tá com o saco inteiro assim? Tá bom, né? Deu. Aí você pega a mistureba. O refogado. Refogado, não lembrava mais. De ervas e você joga por cima também. Joga por cima. Joga por cima. Joga por cima. Por cima. Não precisa fazer isso porque depois você vai misturar tudo, entendeu? Mas enfim. E por último, você joga. Ai, peraí. Você é joga. Quente. Eu sei. O caldo vegetal. Isso daí. Joga tudo, né, mãe? Isso. A gente já pôs a medida certa. E agora vem a parte mais legal aqui. É misturar tudo. Não aperta muito o pão, viu, filha? Uhum. Só dá aquela misturada. Senão vira papa. E é isso aí, ó. Ela fica misturada desse jeito. E aí, depois que vocês misturam, vocês jogam no recipiente que ele já for ficar. E depois que vocês jogam, vocês colocam 40 minutos no forno a 325 graus. Então, como o nosso forno tá com o peru, ó como ele já tá, gente. Vou mostrar pra vocês isso aqui. Olha lá, ó. Pode abrir de tudo. Uhum. Ó. Como o nosso forno já tá com o peru, ele tá na temperatura do peru. Então a gente só vai deixar 20 minutos. Mas o correto é deixar no 325, 40 minutos. E ele vai ficar embaixo também. É. Por causa que o peru tá em cima, né? Uhum. Então ele vai ficar embaixo. Então é mais Fica rápido. Mais rápido ainda. Então a gente só vai deixar 20 minutinhos. Minutos. Já passou os 20 minutos de forno. Ainda falta 25 minutos pro peru, então, por isso, vamos tirar agora o nosso pãozinho de queijo, pãozinho de queijo. De ervas. Tá quente, peço ajuda de um adulto. Nossa, olha isso, galera. Olha o cheiro. Escuta o cheiro, escuta o cheiro. Lembrando que eu vou deixar na minha página do Face tudo detalhadinho, cada minuto, cada quantidade. E é isso aí, curtem minha página no Face, o link vai estar aqui na descrição pra vocês. E é isso, gente, tá super aprovado por mim. Acabamos de tirar o peru do forno e ficou assim a nossa ceia de Thanksgiving. O pãozinho, os biscoitos, o peru, uma frutinha e um vinho, né? Pra ficar uma delícia. Ai, pera. Delícia, né? Preciso. E é isso, gente. Agora, esperar chegarem da Black Friday, né? Que meu irmão foi com a visita lá na Black Friday. E meu pai tá trabalhando ainda.